Cunha, menino! Aqui é Ailton dos Couro. Muito obrigado por você estar aqui curtindo as 10 melhores pegadinhas dos couros, volume 2. Vai ter muitos volumes aí, porque tem muita pegadinha pra gente botar aqui no canal. Então aproveita, se inscreve no canal, se você ainda não é inscrito no canal. Se inscreve no canal, deixa o seu like aí pra riba, né? Deixa o seu like pra riba, quem gostou. Deixa o seu comentário, manda pros seus amigos e vamos curtir. Vamos dar risada, porque tem 10 pegadinhas aí com muita fuleiragem que nós fez na época do rádio. vamos vir, vai! Pegadinha, ai, dos couros! Eita, meu filho, pia mesmo, estamos ligando pra Antônia do bairro de Fátima, olha mesmo. A filha dela, a Estefânia, mandou nós fazer a pegadinha com ela, que o pessoal tem um apelido que chama ela lá no bairro de Tonhão. Ó, ela não gosta, mas rapaz, vai ser um desmanteiro. Vamos ligar, meu filho, vamos ligar, liga aí. Pega aí o telefone pra nós ligar. Alô? Alô, quem tá falando? Quer falar com quem? Falar com a Antônia. Vou falar. Antônia, tudo bem? Tudo. Mas rapaz, como é que você vai? Tô bem. Tá tudo beleza? Quem tá falando? Rapaz, me disseram um negócio de você, eu não sei se é verdade, ó, Antônia. Eu queria saber se é verdade. Fala. Não, acho que eu não vou falar, não. Quem tá falando? Me disseram e eu não sei, não, sabe? Quem tá falando? Quem tá falando é um amigo seu. Qual o nome do amigo? Não tá conhecendo, não, rapaz? Eu não. Mas, Antônia, rapaz, não tá conhecendo minha voz, não? Eu não. Jacinto, rapaz. É mesmo, seu Jacinto? É, não tá conhecendo, não, é? Eu não. Inclusive, falaram um negócio de tu, rapaz, que eu fiquei assim... O que acho... falaram de mim? Ai, que eu não sei se eu vou dizer, não, viu? Fala logo. Eu falo ou não falo? Fala logo, não gosto dessas historinhas de meia conversa, não. Ou vai ou racha. Não, eu acho que eu não vou falar, não. Depois você vai ficar braba comigo aí e tudo. Não sei se eu vou falar, não. Acho que eu não vou falar, não, viu? Depois você fica braba aí, não dá certo, né? Eu vou ficar braba com não sei quem é que falou. Como é que vou ficar braba? Posso falar? Pode. Não, é porque disseram que chamou você de Tonhão, né? Hã? Chama você de Tonhão, né? É, um babaca me chama, assim. É? Tonhão? É. Então eu posso chamar, né? Tonhão, né? Quando você passar... chama que eu te dou uma porrada no meio da cara. Você passando na rua, eu posso chamar Tonhão, né? É, chama pra ver. Tonhão, eu chamo, Tonhão. Ô, Tonhão. Eu vou falar uma putaria contigo, hein, pateta. Vai falar o quê, Tonhão? Ô, seu corno, por que você não aparece pra poder falar com palhaçada? Mas por que você quer ver eu, Tonhão? Vai ver a cara do palhaço. Mas por que tu quer ver a minha cara? A cara do viado que tá me chamando de Tonhão. Ai, Tonhão, respeito, Tonhão. Ah, gostou? Tonhão, Tonhão. É lógico, ué. Pra mim é um viado que tá falando isso. Mas, Tonhão, respeita, Tonhão, rapaz. Só porque tu é macho fêmea e tu fica brabo, é, rapaz? Macho fêmea é sua mãe. Mas, Tonhão, respeita, macho fêmea. É sua mãe. Ai, macho fêmea, não fique brabo, não. Ah, coitada, mas é muito babaca mesmo. Você já operou de fimose alguma vez, Tonhão? Não, você que operou. Hein? Você que operou. Não operou, não? Aliás, deixa eu te falar um negócio. Fala, Tonhão. Eu nunca operei de fimose, não, mas eu já comi seu bem gostoso. Rebentei as pregas tudinho, cara. Mas, Tonhão, que é isso, Tonhão? Respeita, Tonhão. Respeita? Como é que pode, rapaz? Ô, Tonhão, me diga uma coisa. Você nunca fez, não? Tirou aquele corinho da fimose e tudo? Não, não tô falando que eu comi seu... Não precisei de fazer isso, não. Nas Ai, pregas foi. Do seu c... tirei tudo. Mas, Tonhão, por que tu fica... Vamos ligar de novo pra Tonhão, que ela tá braba. Ai, liga, vai, Tonho. Alô? Tonhão? Você vai parar de mexer meu saco, não? Ô, Tonhão, deixa eu falar um negócio. Você já usou vibrador, aquele negócio que bota dentro e fica vibrando assim? Já, mano, sou... Ai, Tonhão, respeite, Tonhão. Eu já botei. Mas, Tonhão, que é isso? Não faça isso não, rapaz. Mas, rapaz, tu respeita, Tonhão. Eu tô te respeitando. Mas você não está me respeitando com essas conversas besta. Mas eu tô... Eu gostaria de saber qual foi o viado que me deu o telefone da minha casa pra você. E agora mesmo um colega desse telefone ligou pra cá com esse número de telefone. Se eu pegar o filho de uma p*** que tá fazendo isso, vou dar na cara dele. Mas, Tonhão, que é isso? Deixa de ficar bravo, Tonhão, rapaz. Eu tô só ligando pra tu pra perguntar se tu fez fimose, operação de fimose, rapaz. É, operação de fimose. Eu não falei que eu já arranquei tudo na prega do seu p***. Mas, Tonhão, não fica assim, não. Pera aí, não tenha calma aí, rapaz. Só pra perguntar a tu... Mas você não tem o que fazer, não? Você não tem serviço, não? Só pra perguntar a tu, Tonhão, se já usou vibrador, né? Já, eu usei no seu p***. Como Mas, vibrou rapaz, lá dentro? Respeita, Tonhão, pelo amor de Deus, rapaz. Eu tenho o que fazer, Tonhão, sabe por quê? Eu não sei não, como é que eu vou saber se eu sei qual é o otário que tá do outro lado da linha? Vou dizer a tu, peraí, otário não, peraí, eu não sou deputado não, viu? Eu respeito, viu?
É otário babaca. Não, otário é deputado, otário mesmo. Otário, não sou deputado não, eu respeito. Ei. Fala pro telefone, não tem coragem de chegar e me encarar. Sabe quem tá falando? Não sei não, eu falei que não sei. Sabe onde é que tu tá? Tá todo mundo vindo tu aqui. Eu conheço. Aqui é a pegadinha dos couro, aqui é Tonho dos Couro que tá falando, Tonhão. Tá todo mundo te ouvindo, né, Antônia? Duvido. Juro, Antônia. Sabe quem mandou ligar pra tu? Quem? Eu vou dizer, você não vai dar nela não, né? Não. Foi tua filha, Stefania, depois foi ela que mandou ligar pra tu. Vai, minha irmã. Vai matar ela, não vai não. Eu vou destroncar o pescoço dela aqui. É a pegadinha dos couro. Que pegadinha dos couro? Aonde que eu mandando você tomar no r... e eu sair assim em rádio? Deixa gente, bobo não, cara. A gente bota aquele pi em cima, faz pi. É só, rapaz, tua pegadinha foi a que teve mais pi, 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 pi. Pegadinha, ai, dos couros. Eita, meu filho, vamos ligar pra Jacira, rapaz. Daniela, filha dela, mandou essa pegadinha aqui. O negócio é o seguinte, a casa de Jacira estão ligando pra lá pro telefone e perguntando se era de um restaurante, se é de um restaurante e tudo, sabe? E o negócio não é que nós vamos ligar pra perguntar se é de um restaurante, que ela já tá brava porque eu acho que o telefone foi de um restaurante mesmo. E o povo liga pra lá e é engano direto. Aí nós vamos ligar pra aperrear, vamos dizer que é de um restaurante, perguntar se tem rabada pra vender, vamos fazer um desmanteiro grande. Escuta só o desmanteiro, vamos lá, liga aí, meu filho, liga aí. Alô? Alô, de onde? Eu queria fazer um pedido, ó. Pedido? É. Que pedido? Não é do restaurante aí? Não, aqui é residente. Não é restaurante não aí? É restaurante aqui. O que você quer? Eu queria fazer um pedido. Fazer um pedido? É. Aqui é borracheiro. A senhora tem rabada aí? Eita, rapaz, tão braba, já tá começando a ficar braba, viu, meu amigo? Vamos ligar de novo, acho que eu não vou ligar mais não, porque, rapaz, o negócio pode pegar, né? Vamos ligar? Ai, liga, vai, Tonho. Então vamos ligar, liga aí de novo, vamos ligar mais. Alô? Ei. Oi. Pergunta a Jacira se tem fogo aí na churrasqueira pra eu levar minha linguiça pra assar aí no restaurante. Ah, na linguiça da... né? Não liga pra cá não, aqui não é lugar pra você ficar batendo papo não. Ei, moço. Não é restaurante aí? Aqui não é lugar pra você ficar ligando não, aqui é residência, você não sabe? Aí não é restaurante não? Que bobeira, moço, você não tem serviço pra fazer não? Eu pensei que era um restaurante. Ah, show, né? Vai assar sua linguiça lá no restaurante do caralho, porra. Peraí, rapaz. Você não tem lugar pra ligar não, moço? Peraí, calma aí. É 10 vezes hoje que você liga pra cá. Mas calma aí, já rapaz. Já é a 10ª vez que você liga pra cá, você não tem o que fazer não? Eu queria fazer um pedido de rabada, não tem não aí? É, tem no... Fazer você não tem nada que fazer não, moço? Um pedido de uma rabada não tem aí não? Você não tem nada que fazer não? Eu tô ligando pra fazer um pedido, a senhora tá me maltratando? Não tem não. Você é mais educado, não atenda mal não, rapaz. Você não tem dinheiro pra comprar não. Eu quero fazer um pedido. O preço que é aqui, você não tem dinheiro pra comprar não. Ah, não tem não, mas então deixa eu ir assar minha linguiça no fogo da churrasqueira aí. Vai plantar batata no asfalto. Mas aí lá não presta não, tem que ser no fogo. Tá brabo, viu, meu amigo? Ô, povo brabo da mulher. Mas, rapaz, que povo brabo, danado, né? Eu não sei se a senhora nós liga mais. Eu acho que nós não devíamos ligar mais, não, que ela já tá um braba demais, né? A gente liga? Hein, Sininho? O que é que você acha? Eu acho que nós temos que ligar de novo, Tonho do Escuro. Vamos ligar, vamos. Se tu quer ligar, então vamos ligar. Liga aí, vamos ligar. Alô? Alô, Dona Jacira tá aí? Quem quer falar? É Juvenal, queria falar com ela. Amigo, o que é? Fazer o seguinte, você não tem o que fazer, não? Eu? Eu tenho, rapaz. Eu tô ligando pra aí, mas você tá me maltratando, rapaz. Isso aqui é um número residencial, eu tenho seu número aqui, eu posso denunciar você pra polícia. Rapaz, vai você denunciar pra disso, onde? Né? Vai denunciar pra onde? Não é a primeira vez que você liga, eu tenho seu número aqui de onde você tá ligando. Aí você vai fazer o quê? Não interessa o que eu vou fazer, não. Isso aí já é um problema, meu. Eu espero não ouvir a sua voz nesse telefone mais, não. Por quê? Tá bom? Você vai fazer o quê? Passar bem. Vai fazer o quê? Ficou brabo! Rapaz, tá me deixando todo mundo da casa brabo, rapaz. Tá cá, mulher. Já era só pra deixar a Jacira. Mas já ficou todo mundo brabo, viu? Vamos ligar de novo, vamos? Ai, liga, vai, liga. Homem, vamos ligar. Então liga aí, liga, vai. Alô? Eu só queria perguntar se no restaurante aí tem perua. Tão tudo brabo demais, rapaz. Pelo amor de Deus. Que ada molesta é essa, rapaz? Ai, liga.
Liga, vai, Tonho. Vamos ligar de novo, vamos ligar pra dizer que é uma brincadeira agora. Vamos ligar pra, né, agora vamos ligar pra... Chamar meu compadre Rocinho aqui, que se eu falar, elas não vão atender mais, não, agora. Alô, quem é a polícia? É, alô, quem é a polícia? Alô, quem você tá falando? Quem você tá falando? Quem tá falando aí? Peraí, meu amigo, o que foi que houve? Quem é a polícia, rapaz? Me respeita, hein? O que foi que houve? Peraí, rapaz, você tá nervoso? Você vai morrer, hein? Quem vai morrer, rapaz? Sou tudo policial aqui, rapaz, civil. Sim, tudo bem, mas quem tá falando? Quem tá falando aqui? Sim. O delegado. É o delegado? É. Ah, tá tudo bem, eu só queria falar com dona Jacira, ela está? Rapaz, como é que você vai falando aqui, falando bobeira na casa da gente, hein, rapaz? Você não, você sabe, hein? Você sabe o que é que tá acontecendo aqui? Fala. Não sabe, não? Não sabe quem tá falando? Vai, vou morrer, vamos morrer, meu, ai, meu compadre Rocinho, tu vai morrer, viu, rapaz, não brinca, não. Ai, liga, vai. Liga de novo aí, liga de novo, que agora nós vamos dizer que nós vamos morrer da caganeira que nós vamos ter, da comida que nós vamos comer lá. Alô? O rapaz tá brabo aí, disse que nós vamos morrer e tudo, por quê, hein? Não, porque eu vou morrer... Não, se você falar com respeito, com educação... Mas eu tô falando... A gente atende. É tá vocês falando... que estão falando com má educação aí, me tratando mal. A gente já tá cansado de falar que aqui no restaurante é porra nenhuma. Agora você fica ligando sem parar, fala o que tá você certo. Quer. Tá certo, então vamos falar com calma, então, né? Então fala sério e fala o que você vamos quer, vamos falar então. Sério e com calma, tá certo, pronto. Porque o rapaz ficou brabo aí, disse que ia matar a gente e tudo. Já é a sexta vez que você liga agora. Não, rapaz, tenha calma. Como é seu nome? Então fala. Eu não vou dar meu nome pra quê? Não, eu tô querendo saber pra gente organizar esse negócio, pra não... Então fala aí o que você quer. Porque eu acabo de dizer que ia me matar, só se for matar de fome, né? Porque não é um restaurante aí, né? Aí vai me matar. O negócio é o seguinte, sabe quem tá falando aqui? Então fala. Se primeiro você vai dizer quem tá falando aí. É Suzane. É Suzane? Tudo bem, Suzane? Tudo bom. Sabe o que é que tá acontecendo, Suzane? Ah. Eu vou dizer. Posso dizer? Pode. Você não vai ficar brava, não? Não. O negócio é o seguinte, vocês acabaram de participar da pegadinha dos couro. Aqui é Tony dos Couro, do Litoral. Ah, é sério mesmo, foi Daniela que mandou ligar pra ir pra fazer essa perreação. Pegadinha, ai, dos touros. Eita, meu filho, pia mesmo, vamos fazer uma pegadinha com o Fernando, rapaz. Fernando tem um apelido de jacaré e ele não gosta, fica brabo que fica com a moléstia mesmo. E nós já fizemos uma pegadinha com ele no show do Matuto Tão de Escuro ao vivo, sabe? Ele chama palavrão que só a moléstia. Eu vou chamar meu compadre Rocinho aqui pra falar primeiro, porque senão ele vai conhecer logo minha voz, vai ser uma confusão. Compadre, vem aqui, tu vai falar pro eu aqui, depois aí eu entro e começo a fazer a fuleiragem. Jacaré, pensa no ar que ele vai pegar, vem aqui, meu compadre. Deixa comigo, Tonho. Vamos lá. Liga aí, vamos ligar. Alô? Seu Fernando? Eu. Tudo bem, seu Fernando? Tudo bem. É, o senhor tá onde? O senhor pode falar agora? Posso. Ah, tudo bem. É, o senhor tá onde agora? Eu tô aqui em Viana. Ah, está em Viana, né? Seu Fernando, é um minutinho que é porque tem uma pessoa que tá querendo falar com o senhor aqui. Pois não. Só um minutinho, tá? Ei, Fernando! Oi. Tudo bem, rapaz? Tudo bom. Como é que vai, rapaz? Tudo jóia. Mas, rapaz, me diga uma coisa e por que é que você fica com raiva, hein? Com raiva de quê, meu camarada? Quando a gente chama você de jacaré? Porque é a perereca da sua mãe. É o quê, rapaz? É, seu safado. É o quê? Ô, jacaré. Jacaré. Oi. Jacaré, não sei como anda. Rapaz, é que eu não tô podendo falar agora. Mas por que, jacaré, você não tá podendo falar? É, porque eu não posso. Você me liga daqui uma hora que eu vou falar com você. Mas jacaré vai falar o quê, jacaré? Rapaz, você vai ver o que eu vou te falar depois. Jacaré, tu vai falar o quê, jacaré? Você me pergunta que eu não posso falar, seu filho de uma égua. Jacaré, não sei com anda. Ei, jacaré. É, e não sei a fala também. Ei, jacaré. Ô, jacaré. Mas, rapaz, jacaré tá bravo que tacar a moléstia dos cachorros, né, rapaz? Agora ele não pode falar, não. Deve ter gente perto dele, mas vamos ligar de novo pra ver se ele fica mais brabo ainda, viu? Vamos ligar? Ai, liga, vai. Vamos então, liga aí de novo. Liga aí. Alô? Jacaré? Alô? Ô, jacaré, oi? Por que tu só se defende com o rabo, hein? É porque a sua mãe manda defender esse do... Ô, jacaré, rapaz, que é isso? Me respeite, rapaz. Jacaré, da sua mãe, seu corno. Jacaré, você só se defende com o rabo, né? É, a sua mãe também defende com o rabo.
todo jacaré se defende com o rabo, rapaz. É verdade, não é? É, a sua mãe também se defende, se dá régua. Mas jacaré, rapaz, respeite minha mãe, rapaz. Eu quero que a sua mãe se f***, e você também, seu p***. Peraí, jacaré, rapaz. Jacaré é um c***, seu retardo. Quem que tá falando? Ô, jacaré. Jacaré é um c***, sua mãe. Jacaré não sei com anda, anda, jacaré. Não, jacaré não sei com anda, se dá p***. Mas jacaré, rapaz, peraí, tenha calma aí, rapaz. Calma, c***. Quem que tá falando, seu c***? Mas jacaré, rapaz, você não se defende com rabo, rapaz? É, sua mãe também se defende, se dá p***. Jacaré, deixa de falar palavrão, rapaz. Deixa eu falar um c***, seu virado. Ei, jacaré, eu respeito, rapaz. Quem que tá falando? Respeito é bom e eu gosto, viu, jacaré? Peraí, e eu também gosto de conversar com seus dentes, seu safado. Peraí, jacaré, rapaz. Quem que tá falando? Eu só tô perguntando se jacaré não sei com anda. É, não, jacaré não sei com você, p***. Mas jacaré, rapaz. Mas o homem tá brabo demais já, né, rapaz? Mas eu acho que nós não vamos ligar mais, não. Meu compadre, acho que vamos. Ó, se nós ligarmos de novo, vai ser uma confusão da moléstia, viu, rapaz? É melhor nós não ligar mais, não. É pra ligar mesmo? Então, já que. É, vamos perguntar o pessoal aqui, Astonhete, é pra ligar ou não é? Ai, liga, liga, vai, liga. É? Então vamos ligar, então vamos, liga, liga aí. Alô? Alô, Fernando? Oi? Ô, Fernando, me diga uma coisa, pra poder subir o caminhão, porque o pneu tá furado, tem que ser com o macaco jacaré, né? É, tem que ser com a tua mãe, seu corno. Mas já... tá falando? A jacaré, rapaz, deixa de brabeza, jacaré. Ô, seu filho da erva, quem é que tá falando, Jacaré, me diga uma coisa, jacaré não sei com anda mesmo, anda? Não, jacaré não sei com ela, rapaz. Mas jacaré, rapaz, deixa de brabeza, rapaz. Por que tu fala palavrão desse jeito, rapaz? Rapaz, tu vai foder, rapaz, jacaré é por sua irmã. Rapaz, respeite, jacaré, não faço não, rapaz. É um c******, rapaz, coitadinha da minha irmã, rapaz, minha irmã tem nada a ver com isso, rapaz. Tua irmã é uma cadela, isso sim. Peraí, jacaré, rapaz, respeita aí, rapaz. Respeita uma p***, tu me respeita com desrespeito, seu viado. Mas jacaré, rapaz, desse jeito eu vou ficar brabo, viu, jacaré? Não faça assim não, senão eu fico brabo, viu, rapaz? Brabo, cara, com calma a gente marra a corrente. Mas me diga uma coisa, jacaré não sei com anda ou não anda? Não, jacaré não sei com ela. Mas jacaré, rapaz, por que que tu fica brabo, hein, quando o pessoal lhe chama de jacaré, hein? Porque o jacaré tá dentro do... muito que chama. Mas rapaz, por que essa... aí. Mas rapaz, peraí, jacaré, rapaz. Peraí, não faça assim não, rapaz. Deixa de ficar brabo, rapaz. Tu sabe... Rapaz, quem é que tá falando? Que é da Rádio Litoral FM, Tom dos Coro, aqui no Forró Bodó Litoral, viu? Poxa. E você caiu nessa de novo, rapaz. essa voz de corno sua todo mundo conhece. Rapaz, respeite, rapaz. Peraí, rapaz. Respeita uma p***, seu viado. Você me respeita mais um pouco, seu corno. Como que essa liberdade não, seu c***? Seu viado, velho. Ô, jacaré, meu amigo, velho. Uma hora vai se encontrar, meu amigo, velho. A gente vai se encontrar, né, jacaré? Vai. Se Deus quiser, a gente vai se encontrar pra gente conversar, amigo, velho. Um abraço pra você e pra quem lhe for da família, viu, jacaré? Um abraço pra você, meu amigo. É mais, jacaré. E boa sorte pra você. Pra você também, meu amigo, velho. Um abraço. E jacaré é a c*** da sua mãe. Pegadinha, ai, dos couros. Eita, rapaz, Pia mesmo, vamos fazer uma pegadinha agora com Jumara, rapaz. Jumara é a irmã dela, Jussara, que tá mandando nós fazer uma pegadinha com ela. E ela vai ficar braba mesmo, viu? Diz que ela pega uma, se mexer com a filha dela, ela fica braba que só a molesta. Dizer que ela é gorda também. Nós vamos ligar agora. Liga aí pra Jumara. Vamos rir, vamos rir. Alô? Jumara? Eu? Mas, Jumara, eu vi você, mas você tá gorda, mulher. Eu tô gorda? É, achei você gorda demais. Que beleza! Mas por que, hein, Jumara? Você não fez regime, não, rapaz? Não, o pessoal gosta de mim assim, gordinha. Aí é? É. Mas, rapaz, que negócio danado. Eu tô sabendo que Samara também já não é mais virgem, né? Perdeu a virgindade, tudo. Quem falou isso? Hein? Quem falou isso? Pessoal, a vizinhança todinha tá falando. Quem? Pessoal, os vizinhos tudinho aí. Minha nossa, mas o pessoal tá muito mal informado. E tá?
tá? Pois tá todo mundo falando aí que Samara não é mais virgem nem nada. Minha nossa senhora, esse povo fala demais, meu Deus do céu. Povo pra falar, né? Meu Deus do céu. Que negócio danado. Fala muito. É, um povo é mentiroso, né? Não sei por que isso. E como é? É. E como é que você sabe que é mentira? Não é, sabendo. Você mandou fazer o teste, foi? Quem? Você mandou fazer o teste? Que teste, rapaz? Tem um teste pra saber se é virgem, né? Fica lá no médico e tudo. Não, deve ter sido sua mãe que deve ter perdido a virgindade, não foi não? Como é negócio? É. E o que é que minha mãe tem a ver com isso? Respeita minha mãe. Pois é, cara. Respeita a minha mãe. Pois é, você respeita então a minha filha, porque eu não te dou confiança pra isso. Não, mas é porque a vizinhança tá falando, aí eu tô perguntando. Não tem nada com a vizinhança, meu amigo. Que história é essa que Samara perdeu a virgindade? Não, é a vizinhança que falou, né? É, deve ter sido sua mãe. Se você tiver filho, deve ter sido sua filha, que deve ter comido. Entendeu? Epa, peraí. A gente deve ter dormido junto, eu e ela. Dá licença. Peraí, respeite. Peraí. Ô, cachorro da molesta, homem, essa mulher braba danada, né? Como é que pode um negócio desse, rapaz? E agora falou da minha filha, da minha mulher, da minha mãe, eita, mulher braba danada, hein? Vamos ligar de novo? Não sei se nós liga. Nós não devia ligar mais não, rapaz, vamos ligar mais não. Ai, liga, vai. É pra ligar mesmo? Então vamos ligar, liga aí, pai, liga aí, não quero nem saber não, vamos ligar. Alô? Ô, Jumara, você... Ô, meu amigo, você não tem o que fazer, não. Você não tem mãe, não. Não, ai, minha mãe... Aqui, você vai pro inferno. Você pera vai... Peraí, deixa eu falar. Que o pariu, ouviu? Rapaz, peraí, olha, Jumara. Olha aqui, ó. Meu telefone tem bina. Se você continuar desse jeito, eu vou ligar pra você, eu vou ligar pra polícia, ouviu? Peraí, Jumara. Tem calma. Ô, cachorro da mulher, rapaz. Como é que pode um negócio desse? Vamos ligar de novo, vamos. Liga aí de novo, vai. Ai, liga, vai, liga. Alô? Jumara? Fala, querido. Por que você ficou brava com eu? Oi? Por que você ficou brava, mulher? Não, não tô braba não, só não gosto de certo tipo de brincadeira. Mas... porque isso é coisa que não se faça, meu amigo. Mas que certo tipo de brincadeira, mulher? Se você não tem família, mas... se você não tem mulher... Peraí, entendeu? Se você não tem filho... Você esculhambou com minha mãe, com minha filha... Tudo bem, minha fala filha, e fala de com novo. Minha irmã... Meu querido... Esculhambou com minha família todinha, Jumara. Você não tem o que fazer na sua vida, não. Você deve ser um qualquer da vida, né? É mesmo, é. Acho que deve ser um vagabundo qualquer da vida que não faz p*** nenhuma. Esculhambou comigo não, Jumara. Eu sou uma mulher que trabalha, entendeu? Não fico dependendo de ninguém pra ficar falando mal da minha família, não, mas, meu amigo. Mas peraí, não tô falando mal não, tô só perguntando se é verdade. Eu queria dar uma sugestão. Eu não tenho que dar satisfação a vocês na minha vida. Qual é o seu propósito disso? Eu queria dar uma sugestão pra você. Você podia botar a menina lá dentro do tambor de água, sabe? Se borbulhar é porque realmente perdeu, sabe? Então, por que você não põe sua mãe dentro do tambor de água? Mas minha mãe não tem mais virgindade faz muito tempo então, já. Então pronto, e qual é o seu problema se é ou não é? Por quê? É, calma, rapaz. Vem aqui então conversar comigo pessoalmente, amiguinho. O que é que você vai fazer se eu for aí? É, nós vamos conversar. Ah, tá certo. Eu quero saber se você é virgem do Jumara, peraí, Jumara. Calma aí, rapaz. Peraí, esculhambando com eu, Jumara, desse jeito? Aí é falta de respeito já também, né? Aí com minha mãe, com minha irmã, mas logo comigo agora também? Aí não, Jumara, peraí também, né? Só porque eu chamei você de gorda, rapaz. Isso aí, meu filho, se você acha que eu sou gorda, eu gosto da minha gordurinha, você não deve ter, né? Que deve ser alguma coisa horrível, né? Mas só porque eu falei, né, da gordurinha, né, não sei não, não vou falar mais nada não, porque você já tá braba demais, Jumara. Sabe quem tá falando aqui, Jumara? Não, quem tá falando? Eu vou falar pra você se acalmar, porque eu vou dizer uma coisa, pense numa mulher brava, é você, o cabo que brinca com você tá lascado, viu? Sabe quem tá falando? Quem tá falando? Aqui é Tonho dos Coros. Sabe quem foi que mandou fazer essa pegadinha com você, Jumara? Quem? Sua irmã Jussara, mulher. Irmã Jussara, foi o que eu imaginei. É por isso que eu falei. Jussara, rapaz. Eu digo Jussara, ela disse só e ela vai ficar braba demais. Eu digo, mas Jussara... Mas eu fico braba mesmo, desde que falo da minha família, ó. Tá certo. Ô, Jumara, querida, olha, um grande abraço pra você e toda a sua família, viu? Tá ok. Você participou da pegadinha dos couro, foi uma brincadeira que sua irmã mandou pra você. A gente deseja muita paz, muita saúde aí pra toda a sua família. Inclusive sua irmã também, Jussara, né, que com muito carinho mandou a gente fazer essa pegadinha com você. Tá legal. Pra tirar você do sério, porque ela disse que você é uma pessoa muito feliz, vive rindo, vive... Pegadinha, ai, dos couros. Ei!
Eita, macho raipinha mesmo, tamo ligando pra Danilo, rapaz, Danilo Araújo, ele mora em Viana e ele é cobrador de ônibus. Quem mandou uma carta aqui foi Euclides Ferreira de Linhares, meu amigo, mas em Linhares a audiência tá pocando tudo, rapaz. Aí Euclides mandou essa carta dizendo que Danilo é cobrador de ônibus e nós vamos ligar pra ele pra pedir o troco, né? Dizer que tivemos no ônibus dele e deixamos o dinheiro, ele não tinha troco, vamos buscar o troco na casa dele. Pensa no ar que ele vai pegar, diz que o homem é brabo, viu? Vamos ligar, liga aí pra Danilo. Oi. Alô, é quem tá falando? É Danilo? Danilo! Oi! Eu posso passar aí, Danilo? Oi, quem tá falando? Ei, Danilo, tá lembrado de mim? Não. É, rapaz, não tá lembrado não, rapaz, Julião. Julião? Que Julião? Poxa, rapaz, eu tava do ônibus ontem, rapaz, e você disse que só tinha o troco, que eu passasse aí na sua casa pra receber o troco, que você não tinha na hora lá. Troco? Troco de quê? Você não tava lá, rapaz, não tinha troco, eu dei uma nota de 50 reais, você disse que não tinha troco, aí me dava um troco na sua casa, rapaz. Ai, toma banho na caixa fosca, rapaz. Hein? Vai tomar banho na caixa fosco? Pera aí, rapaz, respeita aí, rapaz. Tô ligando pra você, você falta com respeito comigo, rapaz. Pera aí, rapaz. Faltei com respeito com você, eu só quero receber meu troco, rapaz. Mas quem é esse cara? Rapaz, você não tava no ônibus, eu passei na roleta lá, aí você disse que dava o troco em casa, que eu passasse aí, que você tava assistindo a novela, aí eu passasse, você dava o dinheiro, o troco. Eu tô doido, então. Hein? Eu tô ficando doido. Eu posso passar aí agora pra receber? Não, eu não tenho dinheiro, rapaz. E você gastou meu dinheiro, rapaz? Eu quero saber quem é esse cara. É Julião, rapaz. Eu sei lá que Julião é esse? É Julião, rapaz. Julião. É, rapaz. Não tá lembrado não, rapaz? Eu não. É Julião, rapaz. Julião. Que Julião, rapaz? É aquele que você passou a mão. Tolei. É, ele mesmo. É, aquele que eu tolei mesmo. Não, você passou a mão. É, tomar na c... rapaz. Ô, peraí, Danilo. Desligou, Pia? Vamos ligar de novo? Ai, liga, vai, Tonho. Alô? Danilo? Fala logo que eu tô perdendo a paciência, hein? Ô, Danilo, rapaz, tu não tá lembrado de... Eu sou Julião, rapaz. Ah, Julião, Irmão de Paulo, rapaz. Ô, Danilo. Fala. Eu sou irmão de Paulo, rapaz. Eu sei lá, fala logo que eu tô perdendo a paciência, hein? É Paulo, rapaz, aquele que tem posto aí atrás, rapaz. É atrás da sua, seu toba. Ei, rapaz, olha o respeito, rapaz. Ô, Danilo. Não quer brincadeira, não. Ou fala logo aí que você quer e pronto. Não, Danilo, eu moro aqui na rua Agarro Meu Pinto, sabe? Tomar no seu... Eu tava indo pra rua Timelo Rego, entendesse? Ranquei. É, eu tava indo lá pra rua Timelo Rego. Fazer hora com a casa da sua mãe, tá, meu Quando camarada? Eu peguei o seu ônibus, rapaz, você disse que... O homem é afobado, meu amigo. O homem é brabo, viu? Ô, caba brabo, vamos ligar de novo, Alessandro? Vamos ligar? Liga aí, Lelê. Ai, liga, vai, liga. Ô, uma fobada é o tal do Danilo, viu? Alô? É, chama o Danilo aí, rapaz. Quem tá falando? Chama aí, rapaz, a ligação caiu aqui. Quem tá falando? É Julião. Julião? Espera um pouquinho, deixa eu ver se tá aqui. Chama ele aí. Julião. Aqui não tem ninguém com esse nome não, rapaz. Tá brabo, viu, meu amigo? Agora, ei, compadre Rocinho, vem cá. Agora que a gente vai falar é você. Diga que é Mário, viu, compadre? Fala aqui, vem cá. Deixa comigo, Tony. Deixa que agora sou eu. Olha, diz que é Mário, viu, compadre? Bota pra lascar aí que ele agora só atende se for outra pessoa. Se for eu, ele não atende mais não. Já tá brabo. Ai, liga, vai, Tony. Vamos lá. Liga aí, vai. Alô, por gentileza, eu gostaria de falar com o Danilo. Quem tá falando? É o Mário. De onde? É o Mário aqui de Vitória. Espera um pouquinho. Mário. Oi. É o Danilo? É. Tudo bem, Danilo? Joia. É, quem está falando aqui é o Mário, rapaz. Que Mário? É aquele que lhe pegou atrás do armário. Tomando seu Mário. Ô, Danilo, rapaz, peraí, rapaz, deixa eu ser brabo, rapaz. Danilo! Ô, Danilo! Fala! Sabe quem tá falando aqui, rapaz? Hein? Quem? Porque você é brabo desse jeito, rapaz? Fala logo que eu não tô perdendo a paciência com você. Rapaz, eu só mandei Mário ligar pra cobrar o meu dinheiro que você ficou me devendo aí, rapaz. Você vai pagar ou não vai?
Vou, vem cá que eu vou te pagar, pode vir. Vai pagar com quê? Vem cá que eu vou te pagar. Vai pagar com quê, rapaz? Vem cá. Vai, eu vou aí agora. Vai, vem cá que eu vou te pagar agora. Você não podia vir aqui na minha rua, não? Vai, vem cá que eu vou te pagar. Essa mulher que eu moro, né? Sei. Na rua Timelo Rego. Tá, aquele lá que tá do seu rego mesmo. Meu Deus. É, rapaz, tu acabaste de participar da pegadinha dos couro. Sabe quem foi que mandou ligar pra tu? Sabe quem foi? Euclides Ferreira Ribeiro. Ah, sei, meu cunhado. É seu cunhado, pois aquele safado mandou uma carta pra nós com teu telefone, disse que você ficava brabo se o cabo dissesse que ia buscar o troco aí. Você fala com ele pra ele tomar no rabo dele. Com a égua. E você se aperreou mesmo, meu pai. Filha da p***. Pegadinha. Eita, meu filho, vamos ligar pra Deco, rapaz. Deco tem um apelido de tobogã de piolho. É, quem mandou essa pegadinha foi Ana Paula e Graça. Nós vamos ligar agora, o desmantelo vai ser grande, diz que ele fica mordido, rapaz. A careca lisa da molesta. Vamos ligar pra Deco aí, vamos dar risada. Alô? Alô, quem tá falando? Quem tá falando? Você quer falar com quem? Eu quero falar com Deco. Deco? É. É com ele mesmo. É Deco, é? É, isso mesmo. Ô, Deco. Fala. Me diga uma coisa, tem festa aí, é? Festa? Sim. Tem não. É porque não disse que tá aí, os piolhos estão tudo fazendo festa aí no tobogã, né? Tobogã? É, não é tobogã de piolho, né? Filha da p***. Quem esse filho da p*** falou isso? Os vizinhos tudinho aí estão falando. Não, porque filho da p***, você falando besteira? Tobogã de piolho, não é? Quem foi esse sacano que falou com você? Tobogã de piolho. Quem é que tá falando? É tobogã de piolho, é? Não, sim, mas quem é que tá falando? É Chico. Chico? É. Ah, porra, de chegando. Quem é Chico, rapaz? Aquele que comeu teu butico. É, botei no seu c***, filho da p***. Ei, rapaz, olha o respeito, viu? Porra. Olha o respeito, tobogã de piolho. Ah, vou tomar no c***, porra. Ei, porra, o que você tá querendo, porra? Tobogã de piolho, olha o respeito, viu? Ah, vai tomar no seu foré, p***. Ei, tobogã de piolho. Sei lá, piada, o que que tá falando? Tobogã de piolho. Você trouxe da onde, p***? Ô, tobogã de piolho. Ah, vou desligar, hein? Peraí, tobogã de piolho. Tobogã de piolho, p***. Ei, tobogã. Ô, tobogã. Fala, rapaz, o que que você quer, porra? Peraí, tobogã de piolho, rapaz. Você quer falar comigo? Eu sou irmão de Paulo, rapaz. Paulo? É, aquele que tem posto aí atrás. Ah, seu rabinho, seu viado. Mas peraí, vamos ligar de novo? Tobogã de piolho tá brabo, meu amigo. Liga de novo aí pra ele, vai. Vamos ligar? Não sei se a gente liga. Ai, liga, liga, vai, liga. Alô? Mas, rapaz, acho que foi que a ligação caiu, não foi? Tá querendo? Ô, me diga uma coisa, é aeroporto de mosquito ou tobogã de piolho? Porra, deixa eu escutar o que é essa porra que tá te enchendo o saco aqui. Oi? É aeroporto de mosquito ou tobogã de piolho? Ah, tomar no seu rabo. Rapaz, ei, peraí, respeite. É? Ah, tomar no seu foré. Rapaz, se eu ficar brabo aqui, você tá lascado comigo, viu? Pô, você vê que sacanagem, pô. Não, não é sacanagem não, rapaz. Eu só tô perguntando se é aeroporto de mosquito ou tobogã de piolho. Ah, esse cara... Quem é, pô? Que tá falando comigo? Eu não já disse a você, rapaz, que é Mário, irmão de Paulo? Mário, aquele do c***. Ei, te ligou de novo. Tá brabo com a mulher desse cachorro. Vamos ligar de novo pra ele, que ele tá brabo. Ai, liga, vai. Alô? Ô, Deco, agora é sério, agora não desligue não, que agora é sério. Tá muito baixinho, quem é? Rapaz, manda essa mulher calar a boca aí, rapaz, zoada da molesta. Cala a boca, peraí, deixa eu ver. Fala. O negócio é o seguinte, o negócio é sério. Eu tô brincando com você, mas o negócio é sério, entendeu? O que é? Fala então. Deixa eu falar, o negócio é o seguinte, eu sou vendedor. Você é vendedor de quê? Eu tô vendendo um creme pra você passar aí na careca, pros piolhos escorregar melhor no tobogã, entendeu? Ai, tomando seu c***. Tem tobogã de piolho, não é? Você é doido, é? Tobogã! Ah, tá mano. Ei, peraí, tobogã, ai. Fala, o que você quer? Tobogã de piolho, peraí, rapaz. Porra, você fica enchendo o saco, pô. Mas não tô... Você fala o que você... Você quer alguma coisa comigo? Eu tô querendo saber se é tobogã de piolho ou é aeroporto de mosquito, rapaz. Não, você tá querendo alguma coisa? Eu tô querendo, rapaz. O que é que você quer, fala? O feofó. Hein? O Feofó! É, ó aqui o seu, o nome do meu c... Feofó.
Ah, rapaz, eu quero o fiofó, o de trás, rapaz. Eu quero o de trás. O de trás, né? É. Ele chama qualquer nome que você quiser botar nele, ele aceita. Ah, você pode botar qualquer nome no de trás, né? Não. Ah, eu sabia mesmo, é assim. É. Fala, p***, o que você quer? O negócio é o seguinte, tobogã. Fala. O negócio é tobogã de piolho, né? Ah, toma. Me ligou de novo, rapaz. Homem brabo da mulher, chama. Ai, liga, vai, Tonho. Liga. Tobogã de piolho. Ô, tobogã. É de que, da onde? Tobogã de piolho, você vai da onde, rapaz? Peraí, rapaz. Caneco, ei, tobogã. Fala. Sabe quem tá falando aqui? Quem? Aqui é Tonho dos Couro, rapaz. Sacana. Tu acabaste de participar da pegadinha dos couro, tobogã de piolho. Que viado, rapaz, que mandou fazer isso? Rapaz, não foi um viado não, acho que foi uma mulher aqui, ó. Foi Ana Paula e Graça, que é o que tu, Ana Paula? Minha sobrinha. E Graça, quem? É minha irmã, pô. Sacanagem, mandaram lhe sacanear aqui, tobogã de piolho. Já pensou, mano? Aquela coisa é sacana, cara. Valeu, tá bem, né? Valeu, meu irmão. Falou. Um abraço pra você e passe creme na careca pros piolhos escorregar melhor, viu? Tá legal, obrigado. Pegadinha, ai, dos couros. Eita, macho, rapinha mesmo, estamos ligando pra Zé Pão, rapaz. Zé Pão é taxista e nós vamos ligar pro celular dele e vamos ligar a cobrar. Vamos ligar a cobrar e vamos pedir o sinal de fax. Vamos pedir o sinal de fax a ele. Aí fica irado, viu? Vamos ligar pra Zé Pão, tá certo? Ó, o desmantelo vai ser grande. Se prepara pra tu se mijar de rir aí. Após o sinal, diga seu nome e a cidade de onde está falando. Oi. Alô, quem está falando? Zé Pão. Ei, me dê o sinal de fax aí. Oi? Me dê o sinal de fax. Como é que é? Me dê aí o sinal de fax, rapaz. Sinal de fax? Como assim? Eu quero passar um fax aí. Que fax, rapaz? Que é celular? Presta atenção, eu vou cobrar e da liga errada. Não, rapaz, me dê logo aí o sinal de fax, rapaz. Oi? Eu quero passar um fax, me dê o sinal aí, rapaz. Que fax, rapaz? Que é meu celular? Rapaz, eu tenho um fax importante pra passar, rapaz. Pai, me deu um sinal aí, rapaz. Alô? Ele desligou. Vamos ligar de novo pra ele aí, que ele tá bravo. Agora não precisa ligar a cobra, não. Vamos ligar direto, né? A cobra ele não atende mais, não, né? Ai, liga, vai, Tonho. Alô? Mas, rapaz, você desligou. Eu quero o sinal de fax aí, rapaz. Quê? Você desligou o telefone na minha cara, rapaz. Claro, eu tô no trânsito, você vai pagar a multa pra mim? Mas rapaz, eu quero o sinal de fax, me dê o sinal de fax aí. O quê? Fala direito. O sinal de fax, rapaz, eu quero passar um fax. Fax como? Isso aqui é celular, rapaz, vai passar fax como? Eu quero, rapaz, deixa eu passar um fax aí, rapaz. Passar fax quem? Mas é celular. Rapaz. Me dê logo o sinal aí, rapaz, eu quero passar um fax, rapaz. Que fax, rapaz? É um fax que eu tenho pra passar, rapaz. Mas fax de quê? É um fax, rapaz, que eu tenho pra passar aí o fax, rapaz. Vai logo aí, rapaz. O quê? O sinal de fax, logo, macho. Que terá de fax, não? Vou desligar, tô trabalhando. Rapaz, deixa eu... Não quer pegar tempo, não, com quem tá à toa, não. Me deu o sinal de fax, rapaz. liga de novo. Ai, liga, vai, liga. Alô? Você vai me dar o sinal de fax ou não vai, rapaz? Rapaz, eu tô trabalhando, eu tô ocupado, passageiro dentro do carro, passando papo, não, pra que quer fax? Me dá o sinal de fax aí, rapaz. Que sinal de fax, rapaz? Eu quero passar um fax, rapaz, me dê logo esse sinal de fax aí, rapaz. Como é que pode o cara pedir um sinal de fax? Quem tá falando? Rapaz, quem tá falando aqui é Chico, rapaz. Quero o sinal de fax, vai, passa, me dê logo aí. É Chico. Lico? Chico! Da onde? É Chico, rapaz, tá lembrado não? Qual Chico? Aquele que comeu teu butico. Da sua mãe, né? É, foi aquele que comeu teu butico. A respeito da minha mãe, viu, bicho? Respeita a minha mãe, viu? Me dê o sinal de fax logo, vá. Ele ligou. É, rapaz, ele tá mordido mesmo. Eu não sei se nós ligamos de novo. Acho que nós não devíamos ligar mais, não. Ai, liga, vai, Tonho. Ah, já que é pra ligar, então vamos ligar. Liga aí, vai. Alô? Você vai me dar esse sinal de fax ou não vai?
Ô, rapaz, e pelo amor de Deus, deixa eu trabalhar quieto. Se você fazer, vai gastar todos com para lavar, rapaz. Rapaz, eu quero saber se você. Pelo amor de Deus, eu vou chamar pra ver esse telefone. Rapaz, me dê o sinal de fax logo aí pra passar o fax, rapaz. Vai logo. O quê? Eu quero o sinal de fax, rapaz. Que sinal de fax, rapaz? Rapaz, eu quero passar o fax. Você é palhaço, rapaz? Eu tô com fax aqui pra passar. Você é palhaço pra mim, rapaz. É aqueles crianças de palhaço, eu brincar, mas é no colégio. Rapaz, me respeita. Palhaço. Olha o respeito, olha o respeito. Eu quero passar o fax. Passa, dê o sinal aí, vá. Me ligou de novo. Tá irado demais, viu, meu amigo? Alô? Você vai me dar o sinal de fax ou não vai? Que sinal de fax, rapaz? Rapaz, me dê logo esse sinal de fax aí, rapaz. Como é que pode? Eu acabo ligando pedindo sinal de fax. Você não quer dar o sinal de fax? Liga de novo, liga de novo. Ai, liga, vai. Pantaco, boa tarde. Quem tá falando? Zepão. Zepão, me dê o sinal de fax aí, rapaz. Que fax, Zepão? Não mexe com fax, não. Me dê o sinal... Mexe com táxi. Quer volante de táxi? Não, eu quero o sinal de fax. Que de fax? Eu tô dando de p... lá de fax. Eu ao respeito, viu, Zepão? Vai. Eu quero o sinal de fax, você não sabe nem mexer no aparelho. Fax, não conheço nem fax, eu vejo fax de longe pra mim, não sei o que é fax. Você não sabe nem mexer no aparelho, rapaz. Sei mesmo não, ué? Sei lá o que é fax, eu sei o que é volante de táxi. Eu vou dar quando dá um táxi, quando... Os metros eu sei. Não, mas eu quero o sinal de fax. Me dê aí, vá. Alô? Ele desligou. Pegadinha. Ai, dos couros. Eita, meu filho. Pia mesmo, vamos ligar aqui pra Alvanete, rapaz. Ela é casada com o Vilso. Tem um ciúme de Vilso da molesta. E foi Patrícia que mandou nós ligar pra ela. Olha o desmanteiro. Vamos lá. Liga aí, vamos lá. Liga aí, meu filho. Alô? Alô, quem tá falando? Alvanete. Alvanete? Quem tá falando? Você não me conhece não, rapaz. É o seguinte, eu sou segurança do Baneste, sabe? Ah. E eu tenho um negócio pra dizer a você, rapaz. Ah. Acho que você não vai gostar muito não, porque eu tô meio com raiva. Seu marido não é Vilso, né? É, o que que foi? É um problema sério, rapaz. Ele... Minha irmã, sabe? Pegou minha irmã, fez um negócio lá com minha irmã e tudo. Que negócio? Ele, sei lá, ele fez lá um negócio com minha irmã lá. Aí eu tenho que dizer a você, né? Quem é o senhor? É Zé Carlos? Minha irmã tá grávida, sabe? O senhor é Zé Carlos? Não, meu nome é Chico. Chico? É Francisco, é. Francisco? Lá do Baneca, onde ele trabalha? É, exatamente, é. E como que foi o negócio? Não, ele teve um negócio com minha irmã, né? Como é que chama a irmã do senhor? Um caso, é Carla. Aí ele teve um negócio com ela, sabe? Aí engravidou minha irmã e agora quer fugir do negócio. Aí eu disse, não, vou dizer a sua mulher. Aí ele disse, não, não diga não, diga, eu vou dizer, não quero saber não. Escuta aqui, senhor, o que o senhor tá falando é muito sério. Pois é. Não é um trote? Não, de jeito nenhum, por que passar um trote pra senhora? Mas fala o nome do senhor? Meu nome é Francisco. Francisco? É, exatamente. Aí eu trabalho lá, eu carrego dinheiro nos carros, sabe? Ah. Aí eu vou lá direto, tudo. Aí uma vez ele foi lá na minha casa, conheceu minha irmã. Ah, quando foi que ele foi na casa do senhor? Isso já foi uns 4 meses, né? Aí começou a namorar com minha irmã, dizendo que ia deixar você e tudo, sabe? Aí, pois é, e agora minha irmã tá buchuda e tudo. Como é que eu vou fazer agora, situação? Aí ele disse que não ia deixar você, não queria assumir o filho nem nada. Aí eu digo, eu vou dizer a sua mulher. Ele disse, não diga não, eu digo, eu vou dizer. Aí tô dizendo a senhora, né? Senhor faz o que lá no Baneste? Eu trabalho nos carros de carregar o dinheiro, entendeu? Agora eu quero saber do senhor, essa irmã do senhor sabia que ele era casado? Não, ele dizia que era solteiro, aí depois ela descobriu, né? Que uma sujeita ficar com um rapaz com a baita de uma aliança na mão e não saber mas que era casado? Mas ele nunca usou aliança não, ele chegava... Porque olha... Lá no banco ele tira a aliança, lá no banco ele não usa a aliança não. Olha aqui, porque quando ele fica paquerando com as meninas, tudo que chega lá no banco e tudo, que eu sei. Quando eu tinha 15 anos, um sujeito tirou a aliança e veio tentar me fazer, querer gracinha comigo. E a senhora não quis, não? Eu descobri que ele era casado, porque a sombra não... da aliança... Mas depois que a senhora tinha feito o negócio com ele, foi que a senhora descobriu, não foi? Não, senhor. A senhora fez antes, eu sei. Fez antes. Claro que não. Eu acho que fez, viu? Com 15 anos eu não era safada, não. Quer dizer, até hoje eu não sou. Ah, senhora, hoje é. Eu quero saber quem é o senhor, que isso é um trote. Quer dizer que hoje a senhora é safada, né? A mãe sua. É, não, ó, ei, peraí, minha mãe não tem nada a ver com isso, não. Eu quero saber quem é o senhor, porque isso é um trote.
gente. Não, inclusive, Vilso disse que a senhora fez esse negócio aí quando a senhora tinha 15 anos. A senhora, a sua mãe, a sua avó. Ei, peraí, olha o respeito, viu? A senhora respeita minha mãe e minha avó, viu? Ah. Minha mãe e minha avó não tem nada a ver com isso, não. Porque a mulher, quando ela é séria, ela conhece o sujeito que é casado só de olhar. Não, mas Vilso disse que a senhora fez esse negócio mesmo aí com a esse senhora, homem. A senhora, sua mãe. É, não, olha, minha mãe não tem nada a ver com isso, não. Mas que a senhora fez com 15 anos? O senhor ligou pra poder me contar uma coisa. E agora o senhor tá com não, porque a senhora... Isso tá passando de um trote. Eu não tenho o que fazer, não. A senhora disse que fez o negócio quando tinha 15 anos mesmo? Com a sua mãe. Não. Com seu pai. Ah, com meu pai pode até ter feito. Agora com minha mãe, não. Aí, peraí, senhor, né? Senhor, seu avô também? Ah, com meu avô também pode ter feito. Mas com minha mãe, não. Me entrega logo quem é o senhor. Minha mãe... Eu tô com Bina, que eu vou ligar, vou descobrir quem é o senhor. Minha mãe não é sapatão, minha eu mãe. Eu quero saber quem é o senhor. Vou ligar agora pra descobrir que telefone é esse. Não, não pensei. Eu digo a senhora. Eu não tô dizendo que é Francisco. Eu não disse. Eu tô só querendo contar um negócio à senhora. A senhora vem dizer que era safada quando tinha 15 anos e tudo. Sua mãe? Aí minha irmã também pode ser safada, não pode não? Eu tô só dizendo que a senhora também era safada. E essa vadia dessa sua irmã? Ei, vadia não, minha irmã não é vadia. Não é vadia, deu pra um homem casado, não é vadia não. Não, mas peraí. É santa. Mas peraí, ela deu porque ele iludiu ela, né? Ele foi quem iludiu minha irmã, não foi não? Tô olhando. Isso é um trote ou não é? Confessa logo. Trote de quê, minha senhora? Eu tô aqui dizendo um negócio à senhora, a senhora veio dizer que era safada quando tinha 15 anos. Eu tenho nada eu a ver. Eu te falei que quando eu tinha 15 anos... A senhora era safada e deu pra um homem namorar, lá. E eu descobri pela aliança, que ele, pela sombra da aliança, que ela era casada. Mas porque essas vadias de hoje não pode saber de longe que um homem é casado. Mas Vilso não... vagabunda. Mas Vilso não usa aliança. Eu não tenho mais conversa pro senhor, não. Tenho conversa agora é com o Vilso. Mas Vilso não usa aliança... Ô, cachorro da molesta, homem. Vamos ligar de novo, vamos? Ai, liga, vai, Tonho. Rapaz, eu acho que nós vamos ligar, mas vamos ligar pra dizer que é uma brincadeira, porque ela tá nervosa já demais, senão ela morre do coração, né, rapaz? Vamos ligar, então liga aí, mas nós vamos dizer que é uma brincadeira logo. Alô? Alvanete, minha filha, tenha calma, não fique nervosa não, quem tá falando aqui é Tonho dos Couro, rapaz, é da pegadinha dos Couro, tu acabaste de participar, foi Patrícia que mandou ligar pra tu. Peraí, foi Patrícia que foi ligou? Foi Patrícia pediu... Oliveira, sua amiga, né? É, ela olha minha neném. Pois é, pois foi ela que mandou a gente fazer essa pegadinha com você aqui. Você participou da pegadinha dos couro, minha meu filha, Alvanete. E você caiu bonitinho mesmo, viu, Alvanete, rapaz? Eu tava devendo essa pra ela. Tava devendo, né? Então pronto, você pagou agora bonitinho, tá certo? Foi um grande abraço pra você, viu, Alvanete? Muita paz, muita saúde aí, tá muita felicidade. Senhor, no seu... eu ouço o senhor todas as vezes na rádio. Obrigado, viu? Meu amor. Na televisão agora, você tá passando, vai passar sempre? Vamos tá direto agora, se Deus quiser na televisão. Eba! Também. Tá bom, querida? Tá bom, um abraço. Um abraço, obrigado, viu, Alvanete? Tchau. Pegadinha, ai, dos couros. Eita, meu filho, vamos ligar pra Patrícia. Olha, Patrícia ciumenta que só a molesta. E ela mandou uma pegadinha um dia desse pra uma amiga dela chamada Alvanete, rapaz. E agora vamos dar o troco, né? Porque Marco, o marido dela, mandou ligar pra ela. Disse que ela tem um ciúme dele da molesta também, olha. Segura aí que nós vamos ligar. Liga aí, vamos ligar. Alô? Alô, é Patrícia? Oi. Patrícia, eu tô lhe ligando pra lhe dizer um negócio, rapaz, que eu não aguento mais Marco não, viu? Que é ele? Rapaz, ele... Não sei não. Acho que eu não vou lhe contar não, sabe? O quê? Ele pegou, rapaz, negócio com minha irmã aqui. E minha irmã tá grávida dele agora e ele fugiu, disse que não ia assumir o menino. Como é que vai ser agora? Aí eu digo, rapaz, eu vou dizer a sua mulher. Aí ele disse, não, não diga não, eu digo. Eu vou dizer a Patrícia, sua mulher. Aí eu arrumei o telefone da sua casa, tô ligando pra dizer, né, você que... Por que a safada da sua irmã... Não olhou pra quem que ela tava dando a perereca dela. Peraí, ei, peraí. Respeite minha irmã que ela não é safada, não. Não, sem vergonha. É não, senhora. Sem vergonha, mais baixa ainda. Sem vergonha pode ser a senhora, minha irmã não. Aonde que ela conheceu o Marco? Já faz 8 meses que ele tá com caso com minha irmã aqui. Oh, que lindo. Sabia que ele tem 2 filhos? Ah, eu tô sabendo agora. É, tem 2 filhos. O Felipe e a Clara.
Pois é, aí agora três, né, que tá fazendo na minha irmã também. E agora, como é que vai ficar? Porque eu não será que da sua irmã é dele? Eu, é claro porque que é. Porque mulher sem vergonha, que fica dando pra homem casado, deve ter um homem em cada esquina. Mas é porque se ele vai atrás de outra mulher, porque a senhora não dá conta dele em casa. É problema da senhora. É. Ai, ai, ai. Senhora, não dou conta, né? A senhora, por certo, não tá dando conta não dele. Não dou conta, não. É, verdade. Ai, ai. É. Não é não, sabe o que que é? Mas agora safado, é porque às vezes tem mulher tão cisquenta, tão cocó, que aí o homem tem que dar mais pra cima dela também. É, mas a senhora tá chamando minha irmã de safada. Safada é a senhora. Sabe com quem que você tá falando pra você chamar de safada? A senhora tá chamando safada a minha irmã? Safada é sua avó, sua mãe, seu pai. É vocês que são safados. Ei, respeita a minha família. E eu tenho uma, hein, querido. Eu nunca fiquei com homem casado, não. Eu sei lá? E eu, como é que eu vou saber? A senhora deve ter ficado, é porque Marco não sabe. Olha, você tá me irritando, hein? Tá, por quê? Tá fazendo perder a paciência. Mas por que eu tô fazendo a senhora perder? Tá fazendo a senhora perder tá esculhambu... a paciência. Tem uma coisa, hein? A senhora esculhambou com a minha irmã. Tem uma coisa, hein? Você vai ter que provar que eu sou safada. Pra eu ter sido safada, eu tinha que dormir com seu pai e com a sua mãe. E eu sei lá se a senhora não dormiu mesmo? Ô, oh, a cachorro da mulher, chamou uma mulher braba da mãe. Rapaz, é popeira, né? Essa aí, minha amiga, ela pega um ato da mulher. Acho que nós não devíamos ligar mais não, que a mulher pode ficar nervosa, né, rapaz? Pode desmaiar, né? Vamos ligar? Ai, liga, vai, Tonho. Então liga, vamos ligar. Alô? Além de safada, é mal educada, né? Me ligou na minha casa. Eu vou ficar aqui ouvindo bobeira da sua parte, querido? Me ligou. Como é seu telefone? Nome? Você tem nome? Me ligou nome? O telefone na porque minha casa. Porque pra mim, você é um analfabeto. Por quê? Um caipira. Por que eu sou analfabeto? É porque fala tudo errado. Pro quê? Não existe pro quê, não é por quê. Não, eu falo do jeito que eu quiser, a senhora não tem nada a ver com isso, não. Agora a senhora não pode esculhambar com minha família, não. Eu tenho a ver, sim. Chamou eu minha família toda sim, de safado. Eu tenho a ver, sim, seu caipira, Jeca. A senhora me respeite, viu? Caipira e Jeca. Olha, comigo é mais diferente que o senhor ficar brabo aqui. Ô, mulher braba da mulher, rapaz. Liga de novo, vamos ligar de novo, vamos. Ai, liga, liga, vai, liga. Olha aqui, meu querido. Peraí. Fala pra sua irmãzinha, assim, pra ela cair com golpe da barriga. E outro, sua irmã, ela deve ter coleção de filho, né? Minha irmã... Porque pra dar tempo pra procurar homem casado, ela deve ser daquelas bem vadia, bem sem vergonha, que usa a perereca dela como comércio. Ei, peraí, respeite, viu? Minha irmã... Usa a perereca dela como comércio. Deve dar pra um e outro fazer uma dúzia de filho, que aí o que que acontece? É não, ela é não. Ela precisa trabalhar. É não. Ela fica recebendo pensão. Peraí, minha irmã, intervige. Ele tirou a virgindade da minha irmã. Maria que vala. É, ele tirou a virgindade. Vala é a senhora que tem uma vala. Maria que vala. A senhora que deve ser uma Maria vala. Que vala. A vala é da senhora, respeita. Olha só, você me respeita. A senhora não tá me respeitando? O senhor me respeita, seu caipira, seu jeca. Olha, me respeita. Seu brega. A senhora que me respeite, viu? O senhor me respeita, hein? O senhor já me chamou de safada e o senhor já me chamou de vala. A vala é a senhora, sua mãe. Ei, peraí. Você não nasceu pela cabeça, não. Você deve ter nascido pelo c... Peraí, respeito. O respeito é bom e eu gosto, viu? Ai, meu Deus do céu. A senhora tá faltando com respeito com minha mãe. Você de respeito, você tá me tirando sério, hein? Seu marido fez um filho na minha irmã, e agora? Como é que fica? Ai, ai, pois... Eu vou querer... Olha, eu vou botar um advogado, vou querer pensão, viu? Põe, meu filho. Minha irmã vai botar pra lascar. Eu tô indo com os meus, tá? É. Antes de você vir, eu tô indo com os meus. Tá indo pra onde? Olha só, você tá pensando que a sua irmãzinha vai ganhar pensão? Ela não vai, não. É claro que vai. Porque da minha casa não sai um centavo. Não, é direito dela. Quem foi que mandou o Marco fazer o filho nela? Direito perante um DNA. Não, eu acho que ele vai querer ficar com ela mesmo, porque ele disse que ela é muito mais bonita do que a senhora. Ai, ai, mas não é muito mais gostosa. Também, ele disse que é também, que mas a senhora... não, que a senhora que não. Já tá tudo despencando aí, tudo. Ele falou pra minha irmã, ele falou. Tá, por favor. Ei, peraí. Respeite, viu? Tá despencando da perereca da sua avó. Mas foi Marco que falou que tá tudo despencando aí. Querido. O quê? Que tô fazendo café pra minha filha. Pois é. Tá bom, minha filha precisa de tomar café. Pois é. Então tchau. Eu vou também tomar um café aí, viu? Ô, ó, cachorro da mulher, chega a mulher pegou, rapaz. Vamos ligar de novo, Lelê. Ai, liga, vai. Liga, Lelê. Oi. Ô, Patrícia. Oi. Peraí, tenha calma, não fique braba, não. Eu só tô ligando pra você pra dizer, sabe quem tá falando aqui? Não.
Quem tá falando aqui é Tonho dos Couro, rapaz. Ai, meu Deus. Aqui é pegadinha dos couro. Quem mandou eu fazer com você foi seu marido Marco, que mandou... Ai, eu falei tanta besteira. Meu Deus, nossa, eu mandei uma pegadinha pra minha colega. Eu não acredito que eu caí em pegadinha, não. Mas, Patrícia, você ficou brava demais, Patrícia, rapaz. Pelo amor de... Ah, tá. Pegadinha, ai, dos couros. Eita, meu filho, pia mesmo, vamos ligar pra Erivelto, olha. Erivelto disse que não fica mudito quando chama ele de bichinha. E ele é meio gago, rapaz. Foi Sirlene que mandou ligar pra ele. Nós vamos ligar agora, vamos fazer um desmantelo grande. Vamos lá, liga aí. Alô? Alô, quem tá falando? Erivelto. É, Erivelto? Oi. Mas, rapaz, disseram um negócio de você, rapaz, ó. O quê? É verdade? De quê, rapaz? Falaram um negócio de tu, rapaz. De quem tá falando? Quem tá falando é Chico. Chico da onde, rapaz? Chico, rapaz. Ah, por causa do rapaz. É o quê? Quem que tá falando, rapaz? Não é Chico. Que Chico, rapaz? Aquele que comeu teu butico. Ah, seu filho da p... Ei, eu respeito, que eu respeito é bom e eu gosto, viu? Quem que tá falando? Ó, ele é Chico, não já disse, rapaz? Quem? Chico, irmão de Mário. Aquele que comeu você atrás do armário. Ei, filho da p... Por que você tá passando trote, velho? Não, eu tô querendo saber se é verdade o negócio. Verdade de quê, rapaz? Que o pessoal tá falando aí. Quem que tá falando? O pessoal tá tudo dizendo aí que... Eu digo a você? Fala de quê, rapaz? Eu falo ou não falo? Ah, por causa do... Você fala, p***. Tão dizendo que você é bicha. Tão todo mundo comentando aí que você é bichinha. Bota sua irmã na minha frente de quatro, você vai ver se eu sou boiola ou não. E além de boiola, é gago. Rapaz, gago é a... sua mulher. É, de boiola é gago. E outra coisa, eu rapaz, ajeito... Rapaz, ó... Eu ajeito essa sua gagueira. Filho, eu vou descobrir aqui esse telefone. Eu ajeito tá essa sua gagueira. Eu ajeito essa sua gagueira, viu? Ó, eu vou descobrir quem é você. Mas por quê, quem cara? Quem deu esse telefone pra você? Mas foi a tua irmã, aquela gostosa. Nossa, filha da... Você nem conhece... Quem é? Fala o seu nome. É tua irmã, aquela gostosa. A bicha é boa, viu? Tua irmã, viu? Que tem pino, eu vou descobrir quem é você, seu vagabundo. Não vai descobrir nada, rapaz. Tá gravado aqui, seu safado. Além de bicho é gago, além de gago, bicho. Gago é a bunda da sua mulher, já falei. Ei, ó, respeite minha mulher, viu? Minha mulher não tem nada a ver com isso, não, respeite ela. Não, viu? Né, não tem não, né? Você é o... Aposto que você deve ser um velho bicho. Você... Tá tanto com cinco coçando. Você é o BG, bicho e gago, BG. É, seu safado, que... Você mora onde, ô vagabundo? Eu moro na casa da sua irmã, aquela gostosa. Nossa, safado, você respeita minha irmã, hein? Rapaz, deixa de ser gago, precisa gaguejar pra falar, rapaz? Ó, quem tá gaguejando aqui é a sua mãe, seu filho da p***. Ei, olha o respeito. Respeito. Nunca... Respeito entrando no caralho da sua mulher. Deixa de gaguejar, rapaz, não gagueje não. Quem que deu esse telefone pra você? Foi sua irmã, aquela gostosa, não já disse? Nossa, vagabundo, você respeita minha irmã, hein? E você, por que você fica gaguejando, rapaz? Eu vou descobrir quem é você, eu vou dar uma surra de pinão em você, falou? Você vai dar surra de nada, rapaz. Não, então. Você já viu, boiola? Vagabundo, safado. Boiola não dá surra em ninguém, não, rapaz. Tu é muita bicha. Eu vou te botar 104, eu vou dar uma surra com meu p*** sua bunda, seu safado. Um negão, um pintinho aí desse tamanho, como é que tu vai dar surra em ninguém, rapaz? É tamanho de um jegue. É, do tamanho de um jegue mesmo. Seu safado, vagabundo. Ei, ó, respeito. Fazer, não? Respeite, viu? Seu gago, sem vergonha. Gaga sua mãe, já falei, o filho da p***. Este gaguejar, caba safado. Naquele dia que eu enrabei você não tava gaga assim. Rapaz, aqui tem um vindo e eu vou te pegar você. Pois venha, pegar pra ver. Pra ser que... É, tu me fala onde você tá então. Vem, eu tô aqui na rua Timelo Rego aqui. Perto da rua Agarra o Meu Pinto, venha pra cá, chega. É, eu sei que você gosta que enfia no seu rego mesmo. Venha pra cá, rua Timelo Rego, esquina com Agarra o Meu Pinto, venha pra cá. É, que Timelo Rego, né? Gago velho, sem vergonha. Enfia no seu rego, né, safado? É, bichinha safada. Rapaz, quem é você? Eu sou teu macho, Chico. Já falei pra tu, rapaz. Rapaz. É o que você tá falando, hein? Eu vou desligar, vou descobrir quem é você. Eu vou dar uma costa em você. Você vai dar costa em mim? Vou arrumar os cabos aqui e vou dar uma costa em você, seu vagabundo. Você dá costa em mim? Aposto que você é baiano, né, baiano? Você vai dar costa em ninguém, depois rapaz? Depois de meio dia, você vira bicho, né? Você vai dar costa em ninguém, caba safado? O vagabundo, fala de onde você tá, quem? Deixa de gaguejar. Gaguejando tá a sua mãe, filha da p***. Rapaz, tu é gague mesmo, né, bicho? Fica bonzinho. Gago, né? Eu tenho um remédio bom aí. Gago entrando em você, rapaz. Eu tenho um remédio bom pra gagueira, viu? Tem um remédio bom, né? É, você fica bonzinho. Aqui, o vagabundo.
Só faça encostar a pontinha, você fica bonzinho dessa gagueira sua, viu? Ó, eu tenho um colega meu que conhece sua voz. Se descobrir quem é você, eu vou dar uma surra de pirão em você, seu vagabundo. Você dá surra de nada, rapaz. Qual é, cara? Que é? Qual é o quê? Qual é o c***, filho da p***? Ei, olha o respeito. Olha o respeito, viu? Vou passar o fiorão, hein? Olha o respeito, viu? Seu filho da p***. Respeite que você... Vou te pegar na quebrada, hein? Você não tem nada a ver com isso, vou não. Vou te pegar na quebrada, seu safado. Você vai pegar nada, aí, rapaz. Ó. Você é boiola também. Você escutou, né? O cara te conhece, entendeu? E ele é eu boiola também. Você. Ele é boiola também. Ele é boiola, né? É, vocês dois são boiola. Vocês dois... Tá... Você vai pegar no meu o quê? No seu... Ah, você vai pegar no meu... Sua... É, eu sabia disso. É, e na sua bunda, seu vagabundo. Ah, você vai pegar no meu... É, tá certo, eu sabia seu disso. Seu vagabundo safado, eu vou descobrir quem é você. Eu sabia que você gostava, eu sabia. Desligou, desligou, tá brabo. Desligaram, desligaram. Ô, a cachorro da mulher chama pra... Eu não sei se nós liga de novo não, que Erivelto tá brabo, meu amigo. Vamos ligar de novo, vamos, meninas? Ai, liga, vai. Então liga, vai, liga aí, vai. Alô? Ei, Gaguinho. A ligação caiu, Gaguinho. Ô, seu filho da p*** você de novo. A ligação caiu, rapaz. Ô, rapaz, desliga essa p***, rapaz. Deixa de gaguejar. Seu você... viado, seu bicho louca. Ó, respeguei a você. Você é o GG, gay gago. Gay gago, gay é... gago é sua mãe, seu filho da p***. É um gay gago você, gay gago. Ó, mesmo de ligar essa p*** aí, eu vou parar de ligar. Eu vou descobrir quem é você, eu vou... Vou te cortar você todinho, olha só. É, pois... Vai nada, gayzão. Deixa eu pegar você. Mas vem pra aqui, vem aqui, chegue. Onde você tá, então? Aqui na rua Timelo Rego. Aonde? Na rua Timelo Rego. Seu filho da p***. Respeite, rapaz. Ó, seu vagabundo, eu vou desligar essa p***. Se desligar de novo, vou descobrir quem é você, seu vagabundo safado, velho. Você me respeite. Erivelto. Desligou de novo, olha. Mas, rapaz, o homem tá brabo demais, homem. Ai, liga, liga, vai, liga. Então liga, vai, liga aí, vai. Alô? Você bateu o telefone na minha cara, rapaz. Ô, filho da p***, rapaz, vai ficar tentando os outros, rapaz. Você bateu o telefone na minha cara, teve... Pô, cara, liguei até agora, velho, liguei muito bem. Você tem que fazer, não, rapaz? Eu tenho. Sabe por quê? Porque minha vida é fazer isso, rapaz. Você tem que fazer não, seu vagabundo? Eu tenho, rapaz, eu tenho. Minha vida é aperrear os outros. Sabe quem tá falando aqui? É Tonho dos Couro, rapaz. Ah, seu safado, velho. Quem deu esse telefone pra você? Você tá acabou de participar da pegadinha dos couro, Erivelto, rapaz. Rapaz, quem deu esse telefone pra você? Foi Sirlene que mandou ligar pra tu, olha. Ah, tristeza. Vou pegar aquela nega. Você vai matar ela, não vai? Vou. Rapaz. Erivelto, meu irmão, um abraço pra você, viu? Falou. E pra quem lhe for da família, muito obrigado aí pela participação, viu? Falou. Ei, gostou? Deu muita risada? Então, se você gostou e deu muita risada, por favor, se inscreva no canal agora, se você ainda não se inscreveu. Deixa o seu like pra riba aí, com o dedinho pra riba. E também ativa o sininho e... Deixa o seu comentário, diga aí o que é que você achou, a pegadinha que você gostou mais e manda pros seus amigos, que aí vai ter o volume 3. Tá certo, meu filho? A Cunha, espera aí, daqui a pouquinho, semana que vem tem o volume 3. É muita fuleiragem.